Come estás sintiendo la aniversario anoche? No, chico, sí, só que caseiro, cheio de verde. Não, aqui para não, ó, pra tá com aquela. Mano, marca bem, gente. Cadê o gelo? Cadê o gelinho? Ô Fred, vou jogar uma caixinha de 50, mas será que ela é profissional? Você joga muito pro lado. Eu fico cantando o jogo, vocês trucam de mim. Ah, eu não vejo vocês. Eu vou jogar familiar. Não, ô mãe. Um dia eu fui jogar com um amigo teu tio, lá no negócio lá, fui lá, né? Aí o cara, eu falei besteira, né? Que eu sempre falo, né? Jogando, né? Você não pode jogar mais, você não pode bater, né? Joguei a caipa, mas mesmo paguei o dinheiro. Ó, tchau pra você. Aí toma aí, vai. Eu gosto de jogar profissional, porque um profissional, se vier com um tiro na cabeça dele. Né? Agora, gente, família, não tem que ganhar, não é? Tem que ganhar. Hariyoshi Nata, Coringa Nagueiro. Sotae. Coringa Nagueiro. Hariyoshi Nata, Coringa Nagueiro. Sotae, Janaica. Coringa Nagueiro. Vai aí, depois fala que gosta de mim. É? Joga Coringa, filha da mãe. Foi, sabe? Vai, não é? Não é? Encheu meu, hein? É, daqui a pouco eu era tarde, de motel e temer um lugar. Hidromassagem. Esquece sempre. Bichaca, Jana. Joga a bichaca aí. Ô, oh, capricha aí, só. Você, ó, oh, eu tava tanto de saudade de você, viado. Ó, oh, essas palavrões não é. Aqui se for também. Já falei. Pelo jeito tá ganhando, né? Hein? Tá ganhando aí, tio. Não, nada. Não? Tô só perdendo. Nem experiência? Não, mas eu trabalhei o ano inteiro, ganhei dinheiro, agora posso perder. Posso perder, mas não é tão assim, tá? Não é tão assim. Olha, tanta coisa gostosa pra nós comer. Parece que é. Parece que é ano novo aqui hoje. Claro. Claro, né, meu? Mas não aqui cai, né? Nelson. Oi? Aqui não compra nada. Não, aí não vale costa nenhum. Olha lá, aí esse lugar enterrou muito de puta aí e não acordou mais. Tá? Filha da mãe. Quer? Pode abrir aqui. Joguei. Ai, tá lá no rabo também. É um mais. Vixe! Vou mexer agora. Vixe! Eu acho que tem que amarrar esse fim. Tem que pegar a coringa aqui. Olha lá. Pega fora esse. Não. Deixa eu jogar aqui. Esse aqui. Deu? Bateu? Já traga, né? Vem. Agora é fácil. Vamos lá. Vai, deu aqui. Deu? Não, peraí. Vai dar. Aí, qualquer coisa, hein?
Jamais. Ué. Eu sei que o Nelson vai jogar pra mim, ó. Vai, né? Vai. É um trem de ouro. É um trem de ouro. Ixi. Dobrou, hein? Tá arriscando. Compra lá, compra. Essa bosta aí, o quê? O quê? Essa bosta, tá esperando aqui. Não sei, para. Essa bosta, o que que você usa? Oi, vocês falam? Essa merda? Tá. Então, o tio não tá errado. Eu vou falar, viu? Isso aqui vai ser duro, sabe? Você tem um cara que já tá feito, isso aqui tá me questionando mais. Que eu tô bem boca suja, não gosto. Isso aqui tem cara que tá feito, certo? Agora. Não, é que tamanho, mãe, não dá. É, que soltarei. Pensei mesmo. Só que eu não vou jogar, hein? Isso aqui, né? Eu não vou jogar. Não vai jogar? Não, não vou por sair. Quê? Por quê? Dobrou, né? Não. Fabião, pega uma cervejinha pro tio. Ué, não vou jogar. Eu pega aí. Dobrou. Ué, não interessa, joguei o três. Mas dobrou. Ué, foda-se. Valeu, acho que vai. Dobrou. Ai. Não, pega ele. Não, não sei, cada um. Eu não sou escravo do dinheiro? Eu não quero ser escravo do dinheiro. O dinheiro que se dane. Chega, né? Vamos ver. Viu, Márcio? Vai tomar no raso. Agora já entendi. Vocês jamais sejam escravos do dinheiro. Vamos começar? Tá? Vocês sejam o dono do dinheiro. Eu, porque dia que vocês forem escravos do dinheiro, vocês estão fodidos. Pode começar. Não, não sei. Você está estudando, né? O tio é meio violento, assim. Eu sou. Só que dinheiro para mim é dinheiro que o homem que inventou, velho. Que se dane. Ixi, já jogou ares? Já jogou. Pois só, você não estava tomando bosta nenhuma aí. Meu professor intelectual, teu pai intelectual. Tá meio branco, hein? Só que ele não vem dando de gostoso em cima de mim. Que eu meto o fumo nele também. Qual é a dele também? Ele tem uma vida, eu tenho o meu. A vida de cada um. Ele não tem duas vidas. Tem? Ah, sim. Ele tem duas vidas? Não é? Eu tenho uma também. Né? Tá bom? Doido, mas que negócio é esse? Coração de... Olha, quando você nasceu, quando era pequenininho, você foi dormir na cama do tio lá, hein? É, você foi, cara. Você foi lá. Do trator lá, né? Ah, esse cara foi. O teu pai, eu gosto dele pra caramba. Mas até onde que eu tolero ele, entendeu? O dia que eu não tolero ele, eu meto o fumo nele ou ele mete em mim. É, né? Não tem negócio de ficar aí, nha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 nh
Eu gosto de gente que... Não é que eu gosto. No mundo, a gente tem que ser melhor que alguém. Né? Seja melhor que alguém. Alguém quem quer? Cabelo enrolado, você enrolou. Não, você enrolou. Você queria ser negro?
Porque negro é duro, viu? Aqueles cabelos enrolados, é meio prato da praia, né? Mas só que eu tenho aquele conhecimento na FEBEM, Não vou mais gramar disso. Porque o cara mora em São Paulo, porque São Paulo não é isso. O mundo é assim. Entendeu? Se você for tranquila, você pode estar onde for. Ele é forte. Aumenta mais dois, né? Meus irmãos falam assim, você mora em cidade pequena, é diferente, né? Mas eu quebro o rabo de todo mundo, velho. Nem que tá morando em cidade grande, eu quebro o rabo deles também. Sabe por quê? A vida é de cada um. Você tem uma vida, teu pai tem. Porque teu pai, ele dá de machão, ele não tem duas vidas. Amanhã você não fala que você bebeu e deixou de pagar. Aquilo que você não complica a tua vida e pode ajudar os outros, Cidadão curitibano, então? Tudo bonito. Meu, tá bonito, rapaz. As curitibanas, tudo bonito. Você tem que ir pra praia, não? Praia? Claro. Tem casa na praia? Tem, mas nem empresta pra gente. Claro. Aluga, meus amigos só querem aproveitar de mim? Não, não é bem assim. Tá bom. Não é? Eu só gosto de vir na casa do meu cunhado, porque eu tomo, falo besteira e não pago nada e vou embora. Aqui pode entrar aqui, né? O negócio é tomar cerveja, hein? Oi? Cerveja? Eu não sei, eu tô tomando uísque e tô gostando. Cerveja? Tô na Barulho Uísque. Meu cunhado, gente comprando uísque melhor, compra essas porcarias. Tá branquinha aquela cerveja. Olha lá, ficou branco, olha lá. Era uísque, hein, aquela? Meu cunhado, gelo. Era uísque. Esse desgraçado diz que gosta de uísque, é duro. Era o uísque, hein, aquilo lá? Eu preciso de cristal. Linda, vamos jogar truco? Truco, não? Quem é que sabe jogar? Eu sei. Depois nós vamos jogar um truco meio violento, hein? Eu sei jogar também. E eu quero jogar com o universitário. Os truqueiros, hein? Aquele que sabe. Porque o universitário é gostoso, e eu dou sinal e entende na hora. Não interessa se é isso, aquilo. Viu? Opa! O que é? Jogar aí. A gente ia buscar lá no banco. Vai lá, Gui, joga com América. Agora ficou mais duro pra bater, meu. Não, vocês estudam e sejam espertos. Só isso. Ficou mais duro pra bater, né? Tem gente que estuda é um burro do caralho.
Melhor não estudar, né? Não, eu não estudei, mas eu considero que eu sou um cara esperto. Porque eu tomo uísque todo dia. Não, né? Olha só, eu tomo uísque todo dia. Não tem um dia que eu não tomo. É, eu acho que eu sou... não sou esperto, mas eu tomo, né? É, tudo de graça. Ninguém, coisa que ninguém toma, né? Não! E o tio, meu cunhado, ele fez que eu ficar agradando a irmã dele, ele fica me agradando. Aí eu... Ô, velho, dá uma risadinha, velho. Ai, tá matado também. Aí dá um outro mensagem. Quem sabe? Eu tenho uma coisa. Eu gosto quem gosta de mim. Oi. Agora vem, hein? Agora vem. Vou bater. Coringa. Ia pegar o Coringa. Não, mas não ia bater. Não? Lá. É, nessa. Seu. Eu vou te dar um quintal, muita carta na mesa, cara. Tá todo mundo já armado. Se for no comecinho, eu ia deixar passar. Depois vai jogar um truco? Truco, vamos ver. Mas faz um truco aí. Vamos, eu vou dar uma medalha pra quem ser campeão de truco. Não, mas não é aquele truco que você truca e olha a carta. Tem que ser na base do sinal. Né? Tem que saber. Truco, não, é, não. O truco do seis é foda, velho. Eu truco, você olha a carta. Aqui é truco. Esse é truco de Catarina. Não é? É truco. Fajuto. Esse que dá sinal é muito bom. Tem o truco, dois, três tipos de truco. É, não. Tem o truco paulista. É. Porque o truco Catarina, você pode ver o truco plano, você pode ver a carta. Ô, Ivo, dá uma carta aí pra mim. Olha lá. Você? E eu? Uma também? Fui tirando, tá? É. Então, bora começar? Amor. É em salto? É. Já comecei. Sorte no amor, azar no jogo, viu? Tá? Viu? Tá? Hoje que eu sair na rua, preta ela. Vocês querem ir na rua? Você quer? Faz uma pé. Então não vai comigo. É 18? Ó, oh, eu ia mandar chover de preta ela em cima de você. Com certeza. Eu que pão? É, valeu. É, reis. Viu? Com certeza. Danaga sai na rua e as preta. Ô, oh, Danaga, ô! Oh, quem que é esse bonitão aí do cabelo é pintado? É, não, é meu sobrinho. Ai, então. Sabe o que você tem que ver? Pra todos? Não. Então, tchau pra você. Espero ver os 18 anos, tá? E é tudo universitário. Tudo. Não é pé de pica. Eu não gosto de pé de pica. Não, não gosto de pé de pica. Tem que ser universitário. Não é. Oito. Pera, eu... Oito, esse não, é oito. Pera, eu tô pensando, né? Não adianta, né? Não, não. Adianta. Adianta, né? Vou encostar, né? Não, é esse aqui, é esse aqui. Não, mas tanto faz, não é? Vou encostar, não é? Não é boa? É, não sei, né? Eu não faço nada, né? Ultimamente não faço nada, né? Vai jogar um truco? Não vai jogar só essa.
Eu vou jogar um truco. Vamos ver quem que é o bom no truco. Jogar um truco com o universitário? Eu vou jogar com o universitário. Porque eles são vivos. Se não for vivo, está morto. Viu? Vocês que estudam, se você não for vivo, você está morto. Tá? E a primeira coisa que eu vou já dando pancada em vocês para acabar com o mundo. É, estudar para ser burro. É, sai dessa. Meu pai não me estudou, eu não sou tão assim também. Tomo uísque todo dia. Tomo uísque todo dia. Meu pai não é, né? Mas só que eu tomo uísque todo dia. E a universitária vem chovendo na cara de samba. Assim, ô, samba, se eu sair agora, que esse né? É azar no jogo, sorte no amor, né? Agora você tem 14 anos. Ah, você não vai sair comigo. Você pode esperar 18 anos. Ô, calou! Aí, tudo aqui, pai. Dilma! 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 Quem tá cá, tem? Não, eu deixei duas vezes batido pra cair pra 10. Ô, louco! Não, eu tinha batido com aquele maior. Ô, louco! Eu vou esperar. Ó, beijo, ó. É, aí, ó. Esperou, bobeou. Mas aí, cara, sou gato, sou Janaica. E pai, não deve. Tava esperando cair, né? Nossa. Quando ele jogou 9, eu vou esperar mais. Tá esperando o quê? Ah, tava grande, tava valete, 2 de valete, 7 de pau, 10 de pau. Não isso, não dou mãe. Ah, tá bom. É que tava grande, por isso que tá... Ai, que sou tarei. Quando tá pequenininho, tem que estar... Mas não vem, Mário? Não vem? Ah. Oi, eu tô jogando jogo errado? Não. Não vem, né? É, você vai jogar pra mim, fica sentado, você vai jogar, tá? Só que eu que sou o patrocinador, certo? Eu vou beber e não, eu não quero nem ver o que você tá fazendo. Ó, tá? Pode? Pera um pouco. Pode? Perguntar pro pai. Não, como pode? Ô, pai, pode? Aí depende, né? Não, tá, fala. Pode? Se perder? Não é, eu sou o patrocinador, viado. Pode? Então joga. É, teu pai também é um palhaço. Tomando rabo dele. Viu? Oi, eu não quero nem conversar com você, tá? Você joga aí. Viu, ó. Eu vou só beber, tá? Patrocinador só bebe. O dinheiro tá aqui. Por quê? Se ele reclamar qualquer coisa, eu me meto no mesmo. Sabe jogar, né? É, mas... Não, então é melhor, ó. Porque eu sei jogar e não ganho. Fica adiante. É, né? Mais ou menos é melhor. Melhor que menos, né? Ué, eu sei jogar e não ganho, Fred. Ah, vai, puta que pariu. Sim. Olha, acho que é amor, irmão. Não sou é amor, o garoto tá. Né? Bom, só tá andando. Meu pai tá assim, não esquenta não. Teu pai, foda-se. Eu tô conversando com você. Naninho, Araião. Sou tarefa. Não, ele tá jogando. Ele tá jogando. Quem tá jogando é ele, ó. Eu não tô jogando, precisa mostrar pra mim. Não adianta eu jogar. Eu não ganho. Viu? Tá? Pode jogar umas trancas lá, ó. Americano, que mais?
Tá chovendo? Não, não. Estou barato. Aquele churrascão bom, hein, que tem lá em Floraí. Quando você vai embora? Sabe que... Quando você vai embora, viado? Você sabe que eu não esqueço aquele churrascão que aqui. Nós vamos lá, hein, eu e o Anik. Olha aí, aqui. Hã? Quando você vai embora? Segunda-feira. Segunda? Churrascão bom de... Né? Eu sei fazer, viu? Eu vou morar em Maringá. Já comecei a arrumar uns amigos aqui. Sabe, hoje traz aquela porcaria, só traz um, acaba aí, depois, não é meu amigo também. Que droga. Só traz pra ameaçar, é que nem o russo. Ameaça que vai dar tiro e não dá tiro bosta nenhum. Não mata merda nenhum. Não mata merda nenhum russo. Ainda não bateu? Vocês dois, tecnologia, avançado, vocês não bateram ainda? Que droga! Ei, vou xingar vocês, tá? Ei, ô, querido. Porque eu sou um cara que eu cobro, viu? Eu cobro. Eu não quero saber, eu cobro. 9, 10. 9. Eu cobro. Qual é aqui? Eu quem? Cobro. Viu? Quem bateu? Você quem? Não entendo. Quem é foda? Esse meu filho é foda. Quem que é mais foda? Esse aí. Quem? Esse baixinho. Esse baixinho? Então, dá licença. Vai sentar aqui. Sai fora, sai fora. Não. Ele que sabe mais. Então, você sai fora, você sai fora. É igual. Você ajuda ele então, tá? Porque eu apostei nele. Agora, se igual, então eu vou apostar nele. Então fica aí, fica aí. Viu? Tá? Tá? Eu sou um investidor, sim. Não vou misturar coisa com coisa. Só que vocês não vão brigar também, não. Porque você brigar com o investidor, você é doido, pode chamar teu pai e teu mãe dos três. Tá? Vamos brigar. Agora, vamos conversar, hein? Vamos conversar, hein? Ó, eu gosto de conversar, viu? Ó, você não liga, né? Você não liga, né? Ô, Mário. Mário, você não liga, né? Tá? Porque eu tô investindo, tá? Eu tô apostando. Porque eu ganhei. Eu tô apelando. Você não liga, né? Ah, então tá. É família, né? Outra família, né? Porque minha família é assim. Se você ganhar, eu quero 10%. Não, eu vou te dar um. Ó, eu não vou dar porque aquela desgaste que você trouxe, acabou. Acabou. Você não trouxe você mais. Tomou tudo? Agora vai encher o saco. Tomar no rabo também. Agora, não sei, esse uísque quem trouxe, esse uísque porcaria aí, tá me matando aqui, viu? Não, esse aqui. Cada vez que o óleo ele fica mais branco, ó. Ó, capricha aí, cara. Munenica minô, inveso mi rosa. Yakuzani. Senta aí, vocês dois juntos aí. Tá, senta aí. Aí eu gostei dessa aí. Porque meu neto é um polaco mais fodido, hein? Eu vou ensinar ele a chegar e matando todo mundo. Ó, calma. Eu vou fazer. Viu? Chegar matando todo mundo. Porque o vô dele. Tentou matar muita gente, mas não conseguiu. Agora ele vai conseguir. Viu? Não é? Não, mas aqui a tecnologia, né? A gente tem que ter, pô, educação. Nihonjin. Porque o teu pai.
pai tá te regulando porque ele é nirondinho, sabe? É. Jogar baralho com ele e tomar o dinheiro dele. Ele acha ruim. Mete com ele. Ai, toma no rabeiro. Sabe? Ainda. Eu tô falando coisa assim, né? Porque eu gosto da juventude, né? Só que nós é nós, né? Ana, você tem aquele padrão de vida, né? Respeito, tá? Porque minha família me respeita também. Meu cunhado, aquele gado. Não, esse gado eu gosto dele. Não, Mário, nós sempre foi amigo, né, Mário? Não foi? Foi. Ou não é mais? Eu vou embora, então. Fala aí que eu não sou mais teu amigo. Vou embora, desgraçado. É bom. Então você tem. Sem nenhuma ameaça, né? Não. Ninguém tá ameaçando ninguém. Não, só que eu provoco. Você não gosta mais de mim? Eu vou embora. Não, né? Fazer o quê? Sem nenhuma ameaça. Mas tá, ó, linda essa nota, tá, né? Vamos tatatear. Nove. Tem que bater de novo. Como é que tá? Se der demorada, vai bater de novo. Não, tem que puxar muito difícil. Espera que eu puxar. Isso aí, que eu falo, agora, faz parte da vida. Ana, vocês têm que aprender. Filho. Eu não sou. Ai, calma, fica sofrendo. Ana, você tem que vai aprendendo. Só que vocês têm que ser fortes. Sempre querer ganhar. É, mas quando perder, perdeu. É, né? Viu? Isso é importante, hein? Na vida. Não sei se teu pai é intelectual, não sei, né? Que se dane ele também. Calma. Parceiro, nós somos companheiros. Se for pra morrer, nós temos que morrer nós dois juntos. Tá? Então tá. O truco é jogo assim. Você pode trocar, faconzeiro. Você pode trocar, mas ferrando o cara. Toca esse cotomor. Fica tremendo, né? É, lá. Perdeu tudo, né? Vamos ver quem tá trocando aí. É. Pode. Mas, você quer, parceiro? Não, não, não. Três não, cartas. Não, não. É três cartas? Três cartas. Puxa o vídeo. Nós não quer ver. Nós paga. Vem. Não, dá uma olhada aí. Nós não quer ver. Nós não quer ver. Não tinha nada. Não. Você tá olhando. Por favor. Falar de nada desse. Te sai lá. それではどうぞ奥さんからご線香あげてください。
Lăsariu, la poclosi, poci, acât, să-i german, loci, citezi în nipon și ahât, și în caido, convângări, ari, gojo, jo, loca, doia, doi, convângări, ari, cea, cocea, duce, meo, nipon, ci, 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 lenge, nei, neo, cea, ri, cio, ci, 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 co, ci, o, co, cea, ci, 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 co, やくじぎびゃこみりょこぎれしゃりよぼくらこぶどじょじゅにょせくどぶしょうごしゃりよいびるこぶどじょさてんがこぼこいじちゅりらるじにるまんだらけぼぶしるじょじょいしょたんたくりびえこぶじょしるりょけるくりょたおじゅばんのこぶそぶいじぎじげんとんのこぶんじ シャリカリョビンワグニョシチョゼショシチョチュヤノブジスワギロンゴーレンチョゴコンゴリシゴダイブワシロドブンニョゼトウオドシュジョモンデオンニカイシネンプネンポネソシャリゴニョモイシチョズゼザイホショショヨシュアラビブクドムスロンナブシルシャリゴ オブルコブドルショーブルサンマグドシミョアラキョウシュセンショウシュチョウカイゼアミリダブ極尿温泉ルエンゲショシャシャリオイブルコブドミルスイドショウヒョジイポーラムシミミョイニョヤクセンチュウコトシクサモンゼルオイシャカイジネンショウネンプネンポネンソシシシャリオオブコブド Nyo-ta-ju-jo-to-jin-de-jo-sa-u-ka-si-gi-ku-du-bi-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po-se-ka-u-yi-ken-bu-sa-i-sho-bu-sho-bo-ning-yo-sha-ri-yo-po
それでは続きまして正信家をお務めいたします。正信家カッパマレラポルトゲースパージナドーゼ、ポルトゲースパージナドーゼ、日本語は3ページです。日本語は3ページから正信家どうぞ一緒にお参りしてください。バモセスタル正信家将来地学校将来